perfeitas precisam ver. Arruma essa clima, se anima. Todo mundo entrando no clima. Vamos dançar, vamos dançar. Precisão não tem como não se agitar. E esse é o lugar em que dá pra chegar. E você vai se encontrar bem na hora em que dá. Nova cabeleireira da cidade? Sou eu! Bem-vinda ao Melodia da... Quero só ver isso. Então... o que eu posso fazer por você? Surpreenda-me! Sabia que esse lugar costumava ser um restaurante até eu avaliá-lo? Rodízio de pizza, por favor. É... Antes disso, já foi boutique fashion potranca chique, café, pintura palomino. Ah, e um salão também. Cabelo hoje, mas como deixado amanhã. Maravilha, agora tem comida na minha cara. É fruta! E é muito boa pra todas essas rugas! Pipi, por que você tá aí? Você tem que voltar lá pra dentro. Eu não posso! Você viu o que aconteceu? Eu tirei um baita pedaço da crinadela! Quem é o ícone fashion agora? É você! Sempre foi! E sempre será. Tá, e daí que você raspou um pedaço? Grande coisa. Tá vendo toda essa confiança e atitude? Você trouxe isso pra Maritime Bay. Você fez isso. Eu fiz. Ei, que cabelo lindo, Pose. Eu fiz. E aí tinha o Museu de História Não Natural, o Parque Trampolim, 24 horas, a Árvore Dourada do Conhecimento. Um, dois, três, quatro, vem se transformar no ato. Cinco, seis, sete, oito, só sai daqui se sentindo estelar. Um brilho no olhar, grana de diva pra arrasar. Vai, se mostra toda renovada na moda, hein? Está exatamente igual. Do jeitinho que eu gosto. Você conseguiu! Nossa, foi demais, Pipi. Eu sabia que você ia conseguir. Obrigada por me ajudar, Sunny. E obrigada por estar sempre ao meu lado, Zip. Você é a melhor irmã do mundo. Jura? Mas você nunca me deixa arrumar a sua crina. Ai, meu pônei, eu sempre achei que...
você ficaria maravilhosa de permanente. Ou quem sabe, talvez um moicano, talvez uma cor diferente. Ah, já sei, já sei. O que você acha de uma franja? Coelhinho, faço coelhinho lindo. Coelhinho, faço coelhinho lindo. Pegue as patinhas, vai pra direita e balance a caudinha. Dá uma baixadinha e volta pra cima. My Little Pony. De passos. Um milhão de passos? Mas a gente só sabe fazer quatro. Que plateia exigente. Nós temos que dançar! Os Fifi fãs estão esperando por isso. E... 5, 6, 7, 8. É só ouvir a batida, sentir o ritmo e, o mais importante, ser você mesma. Coelhinho, faço coelhinho. Não, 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 não. Cota, parou. Pode parar. É, posta isso. Eu não posso postar uma coisa dessas. Isso não teve nada a ver com os coelhinhos. Olha, é mais ou menos assim. Vamos ser fofos. É hora de ser bem fofos. Vamos lá, vai. Vamos lá. Coelhinho, faço coelhinho. Fazer aquele negócio que eu tava te falando. Sunny, você lembra daquele negócio? Ah, aê! Aquele negócio! Você não quer uma ajudinha? Eu também! E eu não tenho nenhuma desculpa. Tô indo, fui! Oi, Jess, querida! Quem é a sua patacura e ficou linda! Ah, uau! Obrigada. Eu então, sou... você podia me ajudar num conteúdo, tipo, super incrível. E... 5, 6, 7, 8. Vamos, pôneis! Vamos arrasar! Eu disse vamos arrasar! Vamos lá, vai! Vamos lá! Yeah! Quem precisa desses pôneis? Eu vou fazer tudo sozinha! O que acha, Jess? Eu acho que tá ótimo, mas... Isso é tão semana passada. Qual é? Você tava morando numa caverna? A gente não tá por fora. Só desacelerando. Vivendo mais desconectado. Sem que internet? Oh. Jura que ninguém mais dança o hip-hop do coelhinho? Não. A gente tá esperando o próximo grande sucesso. O próximo grande sucesso, né? Vamos, pôneis! Vamos arrasar! Eu disse vamos arrasar! Vamos lá, vai! Vamos lá! Isso vai ser mesmo o próximo sucesso! Vai e arrasa! Isso sim é top! Curtido! Pônei no hip hop! Faço pônei, yone, yone. Faço pônei, yone, yone. Tantos pôneis por aí. Entrei na batida, diversão tá bem aqui. Faço pônei, yone, yone. Faço pônei, yone, yone. Vou tantos curtir! Vamos brilhar e demonstrar. A gente tá... Eu nunca tinha visto tanta curtida. Aposto que todo pônei equestre viu isso. Certo, Pipis Fãs. Você vai ser a Sunny, você a Izzy e eu vou ser a... Oh, que tal cada um ser a si mesmo? É, isso. É isso aí. Tá gravando? Porque eu sou um ícone! Uhul! Easy, easy, easy!
aqui tá perfeito. Eu sou uma pônei profissional. Olha só o que um pouco de paz pode fazer. O que tá fazendo, Pita? Ah, oi, gente. Eu só tava editando meu vídeo do dia de Maritime Bay. Ah! Que massa! Foi tão especial que eu queria relembrar esse dia pra sempre. Vai ficar ótimo no meu Insta Pony. Olha isso, eu peguei uns erros. Por trás das câmeras. Não me arrependo de nada. Eu peguei a hora em que os pôneis terrestres ganharam magia. Mandou bem, mana. Então é que nem fazer uma montagem, mas ao invés de fotos, são uns quadrinhos falantes esquisitos. Isso, mas meio que levou o dia todo pra eu editar, então vai com... Quantas memórias! Eu lembro disso e disso! É sério, Izzy, você vai acabar... Arquivos deletados. Deletando tudo! Tranquilo, eu sei consertar. É só digitar mais. Arquivos deletados para sempre. Digitar ainda mais? Mas não! Me desculpa, Pipi. Meu casco escorregou e o botão escorregou. E aí os quadrinhos escorregaram na lixeira. Tá e tudo aí... bem. A gente faz de novo no ano que vem. Sem problemas. Tá tudo bem. Eu só vou ali tirar um cochilo. Ai, como dói. Pode entrar. Olha, sou eu, Pipi, a Pegasus mais icônica de Maritime Bay, com uma canção no coração e brilho nos olhos. E aí, foi aqui que pediram uma vitamina de morango gigante com asinhas de Pegasus? Ou que tal uma dancinha pra animar? Oh. Obrigada, ponies. Mas nada disso vai trazer o dia de Maritime Bay de volta. Trazer o dia de Maritime Bay de volta é isso! Aí, ponies, venham comigo. Sunny, toma um banho antes. Pro jardim. Quero te mostrar uma coisinha. Ai, Zip, não dá pra ver que eu tô muito ocupada com meu castelo de areia. Vamos lá, confie em mim. Olha, a menos que vocês tenham recriado o dia de Maritime Bay no jardim... Ah, vocês recriaram o dia de Maritime Bay no jardim! Surpresa! Tantas emoções! Como vocês fizeram tudo isso? Ah, tínhamos um bom material para nos guiar. Toma, pra você refilmar. Valeu, Zip. Mas quer saber? Eu acho que eu prefiro aproveitar um dia maravilhoso com meus amigos mais maravilhosos ainda. E um, dois, três, vai! Hey! Tens algo bem diferente, acredita! Deixa o seu brilho encantar, seja estrela. Hey! Tem algo bem diferente, acredita. Deixa o seu brilho encantar, seja estrela. Na mesma.
Mas o que foi que aconteceu? Você explodiu numa pilha de... Glitter! Ai, pôneis, vocês sabem que horas são? Calma, o quê? Esse glitter todo tá deixando a minha crina seca! Me desculpem, pôneis. Minha magia de alicórnio tem vontade própria. Não consigo controlar. E se usar uma palavra mágica? Uma que te ajude a trazer o seu alicórnio interior. Que tal um jargão tipo asas ou vamos voar? Já sei! Super alicórnio! Super alicórnio? Faltam uns ajustes. Você não vai muito longe com essas asinhas aí. Ai! Ela tem razão. Eu não posso ajudar ninguém assim. Fica tranquila, Sunny. O que você precisa é de um viso novo. Uma transformação digna de um alicórnio. Vamos precisar de luzes, mechas, um pouquinho de glitter, esmalte, esfoliante e uma chapinha. Você não tá falando de... Eu tô sim. Vamos ao trabalho. 1, 2, 3, 4. Vem se transformar no mato. 5, 6, 7 e 8. Só sai daqui se sentindo no telar. Com brilho no olhar. Grina de diva pra arrasar. Vai. Se mostra toda renovada na moda. E voilá. Acho que não funcionou. Nossa, Pipi, você é boa. Eu sou a próxima. Mas olha pelo lado bom. Pelo menos a crina cobre um pouco aquelas suas asinhas. Não, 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 não. Isso não é só sobre uma crina. É sobre inspiração. E nada inspira tanto quanto um pouquinho de perigo. Certeza que isso vai liberar suas habilidades de alicórnio. Ai, não sei não, hein, Zip. O que era pra eu estar olhando? Tem certeza? Isso parece... Legal! Impossível! Você vai mandar bem. Vem cá, vamos tirar essa crina do rosto. Pronto! Bem melhor... Dá pro gasto. Preparar? Apontar? Vai! Melhor alicórnio até agora! Só precisamos de palavras melhores. O que acham de... fantástica, maravilhosamente incrível? Uma roupa nova de alicórnio com certeza funcionaria. Talvez com alguns acessórios. Eu podia incluir fogo nesse percurso. Sabe o que você acha? Nossa, foi um completo desastre. Sabia que ia te encontrar aqui. A Pipi me contou o que houve. Você tá bem? Parece que os outros pôneis estão crescendo tão rápido. E eu me sinto... lenta. Você ajudou os pôneis a acreditarem na magia. Agora é hora de acreditar na sua própria magia, Sunny. Aqui. Valeu, Hit. Se fosse simples assim... Essa não! Os potrinhos! Vamos lá, Sunny. Você consegue. Eles precisam de você. Agora eu só preciso descobrir como acabar com o glitter. Sabia que você ia conseguir, Sunny! Ai, meu glitter! Vai ser a melhor festa surpresa de todos os tempos! Ela tá vindo! Thunder, acende aí! 3, 2, 1... Feliz Dia da Bolinha!
Ah, olha, estou perdendo os fogos. Ah, pensamos que você fosse a rainha. Imagina só, eu a rainha? Ah, olá, Vossa Majestade. E agora desperdiçamos todos os fogos. Ah, sabia que isso ia acontecer. Zip, você não precisa de fogos pra mostrar pra rainha o quanto você se importa. O que é ótimo, porque não tem mais nenhum. Talvez ela só esteja atrasada? Não, eu sei exatamente onde ela tá. O que vem agora na lista de afazeres reais, um? Bom, já estamos atrasados, Majestade, mas o item 81 era para você... Encontrar minhas filhas na Praça Real! Ai, nossa. Olha, que surpresa maravilhosa! Era pra você não se encontrar na praça. Eu até consegui marcar uma hora com a Zoom dessa vez. Ter dado um bolo na gente não foi nada legal, mãe. E no dia da potrinha, cruel. Eu sei. Desculpa decepcionar vocês. Ainda mais nesse dia tão especial. E acreditem, não tem nada que eu queira mais do que dar um tempo em ser rainha. Mas tem tanta coisa pra fazer. Então nós duas vamos te dar um tempo. Vamos fazer todas as suas tarefas pelo resto do dia. É sério? Você quer ser rainha? Qual é, mãe? Não vai ser difícil. Então tá, Azum vai garantir que tenham tudo o que precisam. Boa sorte! Ah, mas é claro, Majestade. Seguindo a lista de afazeres reais... Não é... tanto assim. Olha só isso! E não para e continua, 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 continua! Isso vai ser divertido, não vai? Item 82, o retrato dos outros recém-nascidos. Eu tô bem atrás de você. Item 97, a grande inauguração do Parquinho Real. Isso vai ser molezinha. É difícil até de olhar. Eu tenho que cortar essa fita! Não para, continua sem nós! Eu espero que esteja tudo bem. Conseguimos! Chegamos atrasados, mas conseguimos! E então, como foi? Um potrinho me deixou com um galo! Ai, ser rainha é muito mais difícil do que parece! Olha toda essa terra na minha cama! Mas vou usar uma tesoura! A verdade é que tinha 5 de nós e não chegamos nem perto de terminar os afazeres reais. Não acredito que você faz isso todo dia! É, nós é que fomos um pouco duras com você antes. Você é super incrível, mãe. Isso significa muito, Pip. Obrigada. Oh. Ah. Você pensa em tudo. Agora, pôneis, ataquem. Pôneis, isso tá espetacular. Hoje foi bem corrido, mas até que nós conseguimos dar um jeito em tudo. Os pôneis não paravam quietos. Observem o maravilhoso poder do grande Puff Genie. Admirem como ele flutua pelo ar. Surpreendam-se como ele levita os objetos. Como ele faz isso? É maravilhoso. Uau! Ele claramente usa fios. Os pôneis.
Sunny, tem magia de verdade agora. Ah, a quem quero enganar? Desde que a magia real voltou para a Equestria, nenhum pônei se interessa mais pelos meus truques. O quê? Isso não é verdade, Rufi... Quer dizer, Rufidini. Ajudando a mudarem de casa. Onde vocês querem ela? Viu? Tá tudo acabado. Você é um pônei terrestre. Por que não usa sua magia de crescimento de plantas? É tão legal. Sempre que eu tento fazer uma planta crescer, demora demais, eu esqueço de molhar e aí elas morrem. Eu não tenho magia. Eu só tenho os meus truques. E agora, eles vão pra lata de lixo. Você tá com sorte, pois a minha especialidade é dar uma segunda chance a todas as coisas. Olha só, do lixo ao glamour de uma gravata borboleta. Tadã! Meio pesada. Vamos lá, transformar você em algo novo e incrível também. Ah, um aspirante a xerife, né? Bom, é um trabalho maravilhoso, mas muito exigente. Você tem que estar sempre alerta a tudo à sua volta. Você engoliu a chave? Por que fez isso? Desculpa, eu sou um ilusionista. Engolir chaves é o que fazemos. Cartas, pessoal. E o Rufidini vai servir guardando as joias da coroa real. Quais joias da coroa? Para onde elas foram? Como ele fez isso? Ladrão! Guardas! Tá bom! Simbora! Alpha B, me vê um chazinho de hortelã, por favorzinho. É pra já! Tcharam! Oh! Olha, eu não vou pagar por tudo isso, Alpha B. Ah, não tem jeito. Meus truques não são mais adequados hoje em dia. É melhor eu esquecer o Rufidini e voltar a ser o bom e velho Rufus. Não, nós só não achamos a coisa certa onde uniciclar você. Carregando! Estamos perdendo a live da Pip! Você tem que segurar o celular bem mais alto que isso. Ah... Não é à toa que minhas mágicas não impressionam ninguém. Todo pônei consegue. Eba! Sinal! Não vou perder nenhum segundo da live da Pipi. Oi, Pipi Fãs! Eu ainda não consegui decidir a minha nova super entrada triunfal, Carinha Triste. Me mandem sugestões nos comentários. Ai, eu tenho uma ideia! Aí, cuidado! Aquela pônei! Ela tá caindo! Algum pônei! Faz alguma coisa! Cuidado! Não dá! Ela tá caindo muito rápido! Ai, se essas vinhas fossem mais longas... Cela Cadabra! Teve magia de pônei terrestre. Ah, acho que sim. Só precisava de uma boa razão pra começar a funcionar. Rufidini, você salvou a Glory! Você não é só um mágico, você é um herói! O que eu disse, hein? Você não pertence à lata de lixo. Uniciclado! Ahá! E pro seu próximo truque... Um salve pro meu amigo Rufidini por essa nova super entrada triunfal! É mágica! O que você achou, Izzy? Maravilhoso!